Após um início a todo vapor, com direito a bola na trave aos quatro minutos de jogo, o Vitória voltou a cometer erros defensivos e individuais e levou dois gols do Botafogo. Porém, na raça, o rubro-negro buscou o empate no segundo tempo e arrancou um 2 a 2 no barradão. Bruno Silva marcou os dois gols do Alvinegro. Gabriel Xavier e Queza marcaram para o time baiano. Apesar de menos prejudicial que a derrota, o empate não foi um bom resultado. O Leão somou apenas um ponto, foi ao cinco e permaneceu na zona de rebaixamento da Série A. Na 18ª colocação, os comandados de Alexandre Galo voltam a campo no próximo domingo, 18, diante do Sport, na Ilha do Retiro. O Vitória começou o primeiro tempo empolgando a torcida. Logo aos dois minutos, David fez jogada individual, driblou dois marcadores e chutou no gol. A bola bateu na trave. Mas, logo em seguida, os erros defensivos do rubro negro começaram a reaparecer. Aos 15 minutos, Pimpão se antecipou a cano e desviou o cruzamento. A bola raspou a trave. Aos 27, Thalisson tentou recuar bola de peito para Fernando Miguel e acabou ajeitando para Bruno Silva. O Meia tentou o chute, mas errou o alvo e desperdiçou. Mas, dois minutos depois, Bruno Silva não desperdiçou mais uma falha de Thaleson. O lateral furou a bola na área e Bruno Silva, dessa vez, acertou o chute na rede de Fernando Miguel para abrir o placar. Aos 41, o Botafogo ainda fez mais um, desta vez em falha dupla, de Fernando Miguel e Thallisson. O goleiro espalmou o cruzamento na cabeça de Bruno Silva. O lateral, que marcava o meia, assistiu ele apenas mandar para a rede para fazer o segundo. Apesar do primeiro tempo ruim da equipe, o técnico Alexandre Galo manteve a mesma escalação do time na volta para a segunda etapa. Mas, mesmo assim, o rubro-negro conseguiu marcar aos quatro minutos. David fez boa jogada pela esquerda e cruzou o rasteiro na área. Gabriel Xavier ganhou dividida com o zagueiro e tocou no canto para diminuir o placar. Logo em seguida, o Galo fez sua primeira mudança. O técnico tirou o William Correia e promoveu a estreia de Iago. Aos 30, o Leão chegou ao empate na luta. Gabriel Xavier levantou bola na área, André Lima disputou com o zagueiro e a redonda sobrou para a Chiesa, que livre de marcação mandou nas redes. No último minuto de jogo, o Vitória ainda perdeu um jogador. Por reclamação, Gabriel Xavier recebeu o vermelho direto e foi expulso de campo. Vitória 2 Botafogo 2 Brasileirão Série A, sétimo rodada, local, Barradão, em Salvador, data e horário, 14 de junho de 2017, às 19h30, árbitro, Anderson Daronco, FIFA. Assistentes, Rafael Silva Alves, e Hélio Pomoceno de Andrade Júnior, todos do Rio Grande do Sul, cartões amarelos. Canu do Vitória, Bruno Silva do Botafogo, cartões vermelhos, Gabriel Xavier do Vitória, gols, Bruno Silva, 2 do Botafogo, Gabriel Xavier, Chiesa do Vitória, Vitória, Fernando Miguel, Patrick, Fred, Canu e Talisson, William Correia substituído por, Felipe Souto, e Gabriel Xavier, David substituído por, André Lima, Neilton, e Chiesa, Cleiton Xavier, técnico, Alexandre Galo, Botafogo, Gatito Fernandes, Arnaldo, Joel Carli, Igor Rabelo e Victor Luiz. Rodrigo Lindoso substituído por Montilo, Bruno Silva substituído por Dudu Cearense, João Paulo e Matheus Fernandes substituído por Gilson, Rodrigo Pimpão e Roger. Técnico, Jair Ventura.